Vou fazer o queijo aqui agora. Tá, ó. Olha o leite aqui. Eu vou botar o coalho, vai coalar e eu vou fazer o queijo, tá bom? Aqui no fogo, ó. Tá meu fogo aqui, ó. Vem aqui, ó. Aqui onde eu vou trabalhar hoje aqui, ó. Vou fazer queijo, vou fazer um bocado de coisa aqui no fogão ali hoje. É sábado, fim de semana. Entendeu? Aí, gente, eu vou fazer o queijo aqui agora, ó. Aqui eu só tô dando uma esquentadazinha no leite aqui pra mornar ele mais. Entendeu? Porque eu tirei cedo. Aí quer dizer que eu tenho que amornar um pouquinho para poder botar o coalho. Daqui a pouco eu coloco o coalho. Aí ele vai coalhar, né? Para fazer o queijo. Quando eu estiver fazendo o queijo, eu mostro para vocês, tá bom? Então, bom dia a todo mundo. Tô colocando aqui o coalho, ó, que é para coalhar o queijo, ó. Quem sabe fazer o queijo já sabe que tem que usar isso aqui. Para quem nunca viu, é assim, ó. Ó. Aqui são 12 litros de leite. Aqui, ó. Botou o coalho, que é para coalhar, né? Aí mexe. Ó. A panela tá preta por fora, mas por dentro tá bem limpinha no alumínio mesmo. Isso aqui é alumínio antigo. Muito bom. Agora daqui a 20 a 25 minutos, meia hora. Pode vir, a gente corta e faz o queijo, tá? Que aquilo vai coalhar, vai fazer o processo, por conta dele. Aí, gente, agora eu tô cortando o queijo, ó, o leite, pra fazer o queijo, ó. Aí, que maravilha aí. Corta o queijo, vocês dão o nome cortar o leite, né? Vocês têm outro nome, né? Mas aqui a gente fala assim, cortar o leite, fazer o queijo. Aí daqui a pouco o soro fica todo em cima, a gente só faz escoar ele. O outro aqui, ó. Aqui tem 4 litros de leite, ó. Aqui tem 12 litros. E aqui tem... Tem 6 litros. E agora dá um tempo aqui, mais uns 20 minutos agora. Depois eu venho, coo ele todinho, tiro o soro, aí eu vou e tiro só o queijo mesmo, só pra fazer o queijo, tá bom? Aí, gente, agora é só coar, ó. Vou coar aqui, tirar o soro, ó. Aí, ó. Vou fazer o queijo. O soro tá ficando aqui dentro do balde. O soro eu vou botar pros porcos, entendeu? E a massinha do queijo aqui, que vocês estão vendo. Eu vou fazer o queijo, ó. Entendeu? Daqui a pouco eu faço o queijo. Aí, gente, vou colocar sal aqui no queijo, ó. Entendeu? Agora a gente dá uma mexidazinha. Esse ficou bom.
Agora sim, ó. Ó, um tá pronto, né? Já tá pronto aqui, ó. Agora eu vou fazer mais quatro. Aí, como é que faz, hein? Processo do negócio assim, ó. Viu? Coloca de novo. Tá vendo, né? Como faz, né? Aí, coisa linda, né? Vou virar agora, ó. Aí, que coisa linda aí, ó. Tá bonito, hein? Vamos comer queijo, vamos?